mansão onde vocês vão morar daqui para diante? Né? Agora, vamos lá. Tcharam! Fique à vontade. Pessoal, dá uma olhada no visual aqui, ó. Olha que legal, né? Vamos continuar a visita? Bom, aqui vocês vão poder nadar, vocês vão poder curtir. Tem piano, tem violão, tem baixo, enfim. Aqui é o point de vocês se jogarem, ensaiarem, curtirem e se divertirem na mansão de vocês, né? Bora, vamos subir. E agora? Subir pros quartos, subir pros quartos. Por favor, pode entrar aqui. Já me achei. Tcharam! Grande novidade que eu falei pra vocês, o Espaço Net. Tem net digital HD Max, com alta definição, gravador digital e programação pra todo mundo. Pessoal, tem net Virtua, que é a banda larga mais premiada do Brasil, com velocidade de 1 a 100 mega. E tem também muita economia com o net Fone. Vai, Camila, liga pra mamãe aí, ó. Oi! A partir de agora, vocês também são net. Parabéns! Vamos comemorar, pessoal. Aí, ó, ó. Aê! Top 10 do Ídolos! Aê! Boa sorte!